Tem o seu lado devassa. Tá esperando o quê, Alcemar? Alô? Alcemar. Alô? Tá esperando o quê, Alcemar, pra ter a tua primeira vez como a devassa? Tô esperando a especial, né? Alô? Alcemar, tá meio longe. Alô? Agora sim, Alcemar, aí. Eu não tenho muita prática com rádio. Não tem não, O Alcemar. negócio é cimento, colher de pedreiro, né, Alcemar? Essas coisas Essa todas, madeira né? aqui, qual é essa madeira aqui? Essa madeira 19, né? Madeira bem perninha. É bem aplainada, né? Pensando. Aplainada. É a tática, né? Quando tu sabe, tu vai enrolando. Isopor aqui que mata o som. Isopor 24, isopor 24. Ah. Mata som, né? Mata som, uns vasos, né? Muito bom, isso aqui não base, é uma loucura. Primeiramente, bom fim de tarde, todos os amigos que estão aqui. Bom fim de tarde, Alcemar. Mesa Última pergunta, gesso? Isso tá catunado, 19. Tudo é 19. Tudo é 19 hoje em dia, melhor, né? Alta Vital. qualidade, né? Alta qualidade 19, né? Mais perto do 20. Segundamente, se quiser conhecer um cavalo, monte nele. Se quiser conhecer uma pessoa, conviva com ela. Ah, pensei que era montar, né? Dá pra montar. E ele veio pra montar. É uma dica que eu dou. Boa tarde, Fetter. Boa tarde, Potter. Tudo bem, dica que eu dou querido? pra namorados e namoradas. Não case no noive. É, né? Noive. Não fique noivo. É, no verbo noivar. Noivei. Não, noive. É, antes de ver a pessoa que você ama naquele momento, bêbada. Você precisa ver ela bêbada. Mas tem gente que não vai beber, Precisa, né? não, Tem gente que nunca vai Não, ficar se a bêbada, pessoa cara. nunca bebeu, Maurício, legal, aí tu não precisa ver, né? pessoa Porque ela não é bebe. legal. Agora, se a pessoa bebe, tu precisa ver ela bêbada. Ah, bom, aí sim. Porque as pessoas vão bebendo mais conforme os anos vão passando, Tá certo. infelizmente. Né? Aí tu toma duas. Aí tu vai ter que ficar descobrindo. Por exemplo, eu descobri tarde uma ex-namorada minha, bêbada, ficava louca, assim, sabe? Aham. Louca. E aí tu tem duas medidas, ou tu dá mais bira pra ela, ou nunca mais dá. Nunca bebida mais. pra ela. Eu vou ter que levar com a minha guria 7 anos, já namoro com ela. É mesmo, Bodinho? A meta do mês é 6 carros na calçada. Cara, e hoje no dia que anunciamos aqui o novo programa tradicionalista, nativista da Rede Atlântida, Oi Galetê Porqueira, para maio, domingos de maio, às 8 da manhã, uma polêmica. Fuga espetacular, cara. É um troço sensacional. Tá no Mundo Doidão de hoje, cara. Tem que ver. Mundoidão, atlântida.com.br /Mundoidão. É conteúdo em áudio, texto e vídeo pra você dar risada. Mundo Doidão. Que é, Alcemar? É, risada. A risada. Tu tem internet, Alcemar? Eu não tenho. Tem? No Tem. celular ou no computador? Tox Clean. Tox Clean. Docs Clean. Tem no Tox Clean. Então manda uma pra nós aí, Alcemar. Eu tenho mesmo. Pra sua garantia, eu tenho. Alcemar, esses dias eu vi. Analisar frases agora. E aí, Porazinho? Alexandre, Não, o Porazinho tá de o luto. Porã tá mal, Porã tá Sabe mal. que Porã tá de luto, a cara. tristeza não é alguma coisa que me acompanha, né? É verdade, Porã. Eu procuro Tu não sempre tá ser fazendo alegre. obra, né, Porã? É Tu não melhor- tá fazendo reforma, né, É Porã? melhor ser alegre que ser triste, né? É A bem alegria é melhor. a melhor coisa que existe. Bem melhor. Mas é que aconteceu um incidente lá em casa lamentável. Eu esqueci a tartaruga dos meus filhos nesse sol de 40 graus. Que isso, Alcemar? Faleceu? Faleceu a tartaruguinha, uma? Uma tartaruga. Como é que é o nome dela? A Peraí, Jack, Porã. a Jack morreu. Tá, A Jack morreu. há 2 dias tu tá em casa e já matou a tartaruga. Já matou a tartaruga. Eu tenho uma morte A nas tua costas. mulher tu já matou, Porã? Não, desde que eu cheguei, não. Não, ainda. Não, mas como, Porã? Mas ela na primeira noite, Porã. Primeira noite tinha que ser. Vocês dormiram mas aí juntos. eu vou Na levantar. segunda eu tava cansado. São 11 anos de casado. É o jet lag, né, Feta? Vou levantar uma questão. Não era melhor tu não ter voltado, Porã? Porque matou a tartaruga dos seus filhos. talvez. Estavam mais felizes antes. É verdade. Agora compra outra tartaruga, tudo igual, pô. Eu trago problemas pra minha família. Ah, Porazinho, que pena. A gente vai superar isso. Mas, ô meu, Quem sabe tu não Como muda é, de como é que cidade. foi como é que a tartaruguinha foi a óbito? porque o negócio é o seguinte. Eu fico. Você Eu basta chegava impressionante. naquela casa e dizia: esse bicho precisa tomar sol, esse bicho gosta de sol. Aí eu botava ela no sol, ela se arregaçava toda. Era a coisa mais linda. Vê aquela tartaruguinha toda arregaçadinha no sol. Eu disse: olha só que linda, ela tá gostando de estar no sol. Aí hoje de manhã fui dar uma caminhadinha, aquela minha caminhadinha de todos os dias. Só caminha, Porã? Soco. Não, é só caminho. Só caminho. É, só caminho. Só caminho. E aí vai dar caminhadinha de todos os dias. Vou botar o bichinho no sol, eu tomo o solzinho dele, depois ele entra, né? Certo, Porã. Só que eu esqueci o bichinho na rua. Torrou o bichinho, os O miolos do bichinho bichinho. cozinhou no aquário. Que isso? Ferveu a água da tartaruguinha. Para, Alcemar. Não se aguenta. Eu consigo. O bichinho Dá cozinhou. pra fazer um miojo naquele É, aquário. tem sopa de tartaruga lá em casa hoje. Ela tava que boiando ou tava no tristeza, fundo? cara. Ah, ela tava no fundinho lá, não se mexia. Como é cara. que foi pra dar pra fazer o comunicado pros guris, Porã? Daí tem que ser direto. Essa é a Daí tem que parte ser mais direto. legal agora. Daí tem Vai. que ser direto, tem que dizer, ó. Os guris chegaram felizes, né? Porque acabou a aula, acabou o colégio hoje. Tartaruga, pai! Cadê a tartaruga?
Cadê a Jack, pai? Faleceu? Jack morreu. Olha, faleceu. Seu nome é Jack. Jack, oh, Jack. E aí eu tive que ser direto. Filhos, eu preciso dizer uma coisa ruim pra vocês. A Jack morreu. E aí, e é sério, cara, que é sério. Que tristeza. E aí foi aquela tristeza, o João mais sério, ele ficou em estado de choque, assim, olhando pra mim, mas como, pai, aconteceu? Sabe que o pai bota lá no sol e o pai esqueceu de tirar lá do sol. Ah, eu não quero mais que seja meu pai, ele falou. E aí... Uma vez a minha mãe me deu também um bichinho e morreu. O Francisco, mais novo, nem ligou na hora, na hora não ligou. Na hora não ligou Não mesmo. caiu a ficha. Não caiu a ficha. Mas aí, tipo assim, precisamos fazer um funeral para a Jack. Ah, não, cara. Rolou. Funeral para Jack. Um funeral para a Jack. Aí fui lá com uma pazinha, cavei um buraquinho no pátio na frente de casa, lá no bosque. Chamei os canários pra cantar. Exatamente. E aí quando eu passei quando eu tava enterrando o bichinho, o Francisco ainda olhou pra mim e disse: pai, eu vou visitar ela todos os dias. Pai, no céu tem tartaruguinha. E morreu. Exatamente. Ah, que pena, Porazinho. E Mas aí, vai passar. o pior de tudo foi quando eu passei a última camadinha de terra, aí o gurizinho... Ah, tu não cremou a tartaruga, Porã? Tu enterrou? Não, ele cremou antes. Já cremei muita coisa cremada. Queremos ao falecer. E aí eu passei a última camadinha de terra, daí o Francisquinho, 5 anos, se abraça em mim e começa a chorar, cara. Copiosamente. Daí deu, né? Daí eu me senti um assassino. Um assassino. Tá bem, Porazinho, mas eu vou te dar uma boa notícia, Porazinho. Ah. Tu vai ali na Segésio, em qualquer pet... tem Segésio ainda das... Qualquer pet shop, tu compra uma tartaruguinha e repõe. Porque é diferente de um cachorro, por exemplo, quando morre o cachorro, é um ente querido da família. Mas a tartaruga também era um ente querido. A tartaruguinha, se tu não tivesse dito nada, se a tartaruga foi dar uma banda e amanhã voltava com outra tartaruguinha, não ia nem ver. Mas aí eu não diria a verdade para os meus filhos. Mas tá 8 pila uma tartaruga. Tá cheio de tartaruga lá naquele lago onde eu moro lá. Vai ter outra, mas não. Compra uma tartaruga, uma caturrita, um sapo, uma cobra, uma aranha, bota tudo numa caixa. O que sobreviver, tu fica. Com você, motorista de Florianópolis acumula 33 multas em menos de um ano. É rico, né? Óbvio, né? Qual carro, meu? Não é de rir, na verdade é triste, né? Em sua defesa, o condutor afirma que parte das infrações foi cometida por ex-sócio. O ex-sócio dele. Ele recebeu 24 multas desde que os radares voltaram a funcionar no último dia 4 de junho. Ah, isso que é lamentável quando volta a funcionar o radar. Em média, seria uma multa a cada 3 dias, quase todas cometidas na madrugada. Opa! Nos registros também constam multas recebidas em outras regiões, totalizando 33 infrações desde novembro do ano passado. A maioria na madrugada. A maioria na madrugada. É, madrugada parece que está tudo normal. O homem desperta pressentindo o mal. Se registrar... Obrigado, tá, Bretinho? Valeu, Porazinho, manda aí. Acho que esse e-mail não pode passar de hoje. É de uma menina que diz o seguinte: depois que vi as fotos do Duda Garbi... Isso é uma piada velha, Porã? Pior é que não. Que isso, Selmar. Por quê? Não é, mas acho que tu vai gostar. Segue. Tá bem, então. Depois que vi as fotos do Duda Garbi, a minha vida mudou. Vida louca. A de todo mundo muda. Acordo no meio da noite, Meu Deus. caminho sem rumo. É sonâmbula. Penso o que aqueles caixinhos e aquele corpão magrelo Aquele bumbum, né? e branquinho pode ocultar. Ah, nunca me vi. Duda, manda um super beijo pra mim. Te adoro. Quem é essa Ficava pessoa? contigo, facinha. Facebook, Qual é o nome? Tem um e-mail aqui, né, da Milena. Vamos mandar. Duda, eu acho que agora faltou tu mandar o que ela tá pedindo aqui, um super beijo pra ela. Um super beijo pra Milena. Beijo, Milena, obrigado. Eu sei como é que é isso aí, por viu? sonhar comigo. Eu me lembro O cara tem um corpo bonito e se desejar por causa do corpo, sabe? Cara, mas aí é que tá, cara. Ela nunca me viu sem camisa, meu corpo não é bonito. Não, que é isso? Como não, Duda? Para aí. O corpo é lindo. Para aí, tu quer elogio, tu tá querendo ganhar O corpo é espetacular. Tu quer ganhar elogio da mesa. Quem já viu a tua bunda sabe que é uma bunda especial. Lá na balada que nós fomos nos trocar ali, tu me viu sem camisa, o que tu achou? Horrível, né? Cara, tu é meio gostoso. Não dá. É gostoso, cara. Eu que te conheço por dentro e por fora, cara. É isso aí, gostoso, essa palavra. Pedro tremeu na base quando viu o Duda O pelado. Duda é o único de nós, assim, acho que o Maurício aconteceu isso também, que passa assim e as mulheres desejam.
Desejam o corpo, assim, sabe? Ser perto, assim, os cachinhos, assim, sabe? Dos manhotos também. Eu também. As mulheres desejam que o corpo dos manhotos fique longe do dela. Valeu! 1 minuto pra acabar o programa. Eu acho que eu vim aqui pra te ver tocar. Aqui pra dentro da barriga. Não vai me comer. 1 minuto, Altura. Obrigado, gente. Eu vou saindo. Muito ruim a voz do Muito Pedro Rádio. bom. Muito obrigado. 1 minuto para 7. Ficamos por aqui.